dia, bom dia! Estamos começando mais essa edição do nosso programa da comunidade. São 10 horas e 56 minutos. Aí a gente começa o programa e eu viro assim lá pra dentro, né? Olha, eu quero saber se tem algum beijo pra mandar hoje. Aí a Vanessa tem um beijo pra mim, beijo pra Vanessa Goldin. Aí eu vou aproveitar pra mandar um beijo pra toda a produção do programa. Esse pessoal sacrificado, agoniado. Senti na pele ontem, que é isso, viu, minha gente? Tô até agora me lamentando. Obrigada, Cristiano Loureiro, que acaba de me dar boa sorte. Bom programa pra você também, pra Gesiel, pra Ricardo, todos os nossos cinegrafistas. Não cai mais nessa não, Gesiel. Gesiel que tá falando? Gesiel? Não, Gesiel. Gesiel, quero mandar um beijo para a nega. Nega. Faz tempo que nega não dorme de calçadinha, nega tá bem, estão bem. Gesiel, chega aqui na TV alegre, feliz, né, Gesiel? Bom dia pra todo mundo que tá acompanhando o nosso programa da comunidade. Vem comigo que eu vou dar um bom dia para Ed. Ed, que não pôde vir na semana passada, né, Ed? Bom dia, Ed. Bom dia vocês aí de casa. Hoje com mais uma receitinha, né, Márcia? Hoje adoro cebolinha. É, que hoje bom. A gente vai fazer um grão-melete. Grão-melete com grão de bico. Então, pra você que não pode comer ovo, né, nós estamos aqui trazendo... Que tem alergia a ovo, inclusive é muito lembrado quem tem que se vacinar, porque tem algumas vacinas que são feitas a partir da proteína do ovo, né? Então, quem tem alergia a ovo pode fazer o grão-melete. Pode fazer o grão-melete, super... Ele é super proteico, né? E é low carb, então é super saudável. Proteína vegetal. Isso, daqui a pouquinho eu volto aqui contigo. Hein? Joia. Bom dia pra você na região metropolitana de Manaus. Bom dia, Rio Preto da Eva. Bom dia, Manacapuru. Bom dia, Iranduba, Careiro. Todo mundo que tá acompanhando o nosso programa da comunidade. Liga pra gente, participa 3307-3951 e 3307-3952. Vamos trazer os destaques do nosso programa de hoje. Antes disso, você que tem do outro lado pode participar também, mandando mensagem pelo nosso WhatsApp, 994-21-7147. A gente está aqui recebendo seu vídeo, sua foto, seu recado. Estamos ligados com você que está aí do outro lado. Ah, lembrando que os números presos estão aqui para vocês ligarem. É o contato que a gente mantém com você que está aí do outro lado. Então liga para a gente também pelos nossos telefones. Olha, vamos começar o programa com Ronda Policial. O homem assassina a companheira com uma facada dentro de uma loja no centro da cidade. E a briga pode ter sido motivada por ciúmes. Você vê, acompanha aí o momento em que ela entra correndo, tentando escapar do companheiro, que a persegue dentro ainda da loja e acaba acertando uma facada nela e corre. Olha aí, ó, olha o momento. Ela sai ferida, anda ainda pela loja, com a faca, também com uma faca na mão, infelizmente, e cai lá fora, já morta. É destaque de polícia que a gente vai trazer pra você. Em Parintins, vamos lá pra ilha. Também teve uma briga com facadas. Dessa vez, o genro tentou matar o próprio sogro. A facadas é destaque de Parintins. Pra você que tem do outro lado, o Tadeu de Souza traz outros detalhes lá da ilha, viu? 10h59, a gente vai trazer outras informações pra você também. Um homem ainda não identificado morre depois de ser agredido por um grupo de pessoas no centro de Manaus. Mais um caso de linchamento. Ele é suspeito, né, e já era conhecido na área por praticar vários roubos. É destaque de polícia que a gente vai trazer pra você que tá aí do outro lado. Vamos trazer também, viu? Vamos trazer que um homem foi assassinado a tiros na Glória, zona oeste da cidade. A gente vai trazer pra você essa ação aí. Ele que estava usando uma tornozeleira eletrônica, é um ex-presidiário e foi executado na Glória, na zona oeste da cidade. É destaque de polícia que a gente vai trazer pra você. Sabe o que a gente vai trazer também? Mais um motorista de Uber, do aplicativo de passageiros, foi vítima da violência. Dessa vez ele foi feito refém, enquanto o veículo foi tomado de assalto por criminosos. Uma adolescente de 17 anos teria planejado o crime. É destaque que a gente vai trazer pra vocês. Sabe como é que ele escapou? Ele viu uma viatura da polícia e fez um movimento brusco com o veículo que acabou colidindo com uma mureta. É destaque que a gente vai trazer pra você. Hoje nós temos ainda no programa da comunidade, como você viu, a gente vai trazer uma super receita no menu saudável. Tem agora premiado ainda dois vale-almoços pra você que tá acompanhando o programa. O Rodrigo Hidalgo não conseguiu chegar ontem aqui no programa no Manaus Selvagem. Vai ter Manaus Selvagem hoje. Tudo isso e muito mais você acompanha a partir de agora no nosso programa da comunidade que já está no ar. Olha, a gente começa o programa da comunidade trazendo essa denúncia de polícia para você que está do outro lado. Uma mulher de 24 anos foi assassinada
pelo companheiro. É destaque que a gente vai trazer agora, foi no centro da cidade. Ela chegou ainda a correr dele, entrou numa loja, mas foi atacada com uma facada nas costas. Ela saiu andando pela loja e caiu morta ali na dianteira da loja. É destaque que a gente vai trazer para você que está aí do outro lado agora, 11 horas e 1 minuto. Vamos ver. Foi nesta rua, ao lado do mercado Adolfo Lisboa. Este vídeo mostra o momento em que a mulher entra na loja para se esconder. Ela estava com uma faca. Em seguida, um homem entra na loja, armado também com uma faca. O crime foi no horário do almoço nesta loja. Clientes e funcionários viram tudo. Segundo eles, o homem e a mulher se desentenderam lá fora. E aqui dentro, depois que o suspeito esfaqueou a vítima, ele disse que mataria outro homem. Não, ele só, o cara correu atrás de uma mulher aqui, aí parece que ela tinha esfaqueado ele, aí ele entrou aqui dentro da loja e já foi esfaqueado ela lá atrás. Não deu nem tempo de ninguém fazer nada. A vítima morreu ainda no local. O suspeito foi preso e levado para o hospital 28 de agosto. A Delegacia de Homicídios e Sequestros investiga o caso. Quem trabalha pela área teme pela violência cada vez mais frequente por aqui. Todo mundo com medo, com certeza. É, esses fatos aqui, essa situação acontece continuamente. Bem dizer, todo dia, bem dizer, tem uma situação dessa. Então a gente apela aí pelas autoridades, né, para reforçar aí o policiamento aqui. 11 horas e 3 minutos, imagine você, mais um caso aí de violência, mais um caso de violência contra a mulher e mais um caso de feminicídio. Para você que é do outro lado acompanhar o programa, a gente sabe que as mulheres submetidas a violências domésticas, óbvio que eu não preciso dizer aqui que a violência doméstica não é aquela que acontece no ambiente doméstico. A violência doméstica pode acontecer em qualquer lugar em razão da relação, do relacionamento que tem com o algoz daquela mulher. Então você que está acompanhando o programa da comunidade, a gente vê mais um caso de uma mulher que foi assassinada devido ao fato dela estar com um companheiro e supostamente o companheiro ter ali ciúmes dela. Só no Amazonas, nos últimos 10 anos, o índice de feminicídio cresceu 118%, quase 119%. Em todo o norte do país, é a maior taxa de variação ao longo desses 10 anos. E olha só a gente entrando mais uma vez para a estatística, né? E estatística esta negativa é a gente trazer para você que está do outro lado esse número, um número absurdo que é a violência contra a mulher. É óbvio que o feminicídio, que é um crime, que é aquele crime cometido contra a mulher em razão dela ser mulher, em razão do estado dela ser mulher, é um crime recente, mas acaba entrando na estatística quando você tenta levantar esse número. É, acaba entrando na estatística quando você põe lá na ponta do lápis quantas mulheres foram mortas. Ele sai ainda olhando para ela. Olha aí, ó, o momento que ela corre, entra na loja, o homem entra atrás e parece que ele também foi ferido por uma facada com ela, que ela tá com ele, tá com o braço ali recolhido, e ele foi levado ainda para atendimento. Uma única facada nas costas. Ela sai andando pela loja, pedindo socorro e cai lá na frente. Infelizmente, ela morreu aí. O SAMU foi chamado, não conseguiu fazer o atendimento dela e ela morreu na hora. O homem ainda está sendo procurado. Atualiza para mim a informação, produção, se ele foi preso na hora. Ele chegou a ser atendido, não foi? Ele não recebeu atendimento, produção? Produção, tá me ouvindo. Olha, você que tá aí do outro lado acompanhando, vamos ver aí a imagem desse homem, porque se ele realmente aí... Ele foi preso na hora, ele foi preso em flagrante. Você está vendo aí o momento que ele foi preso em flagrante. Ele foi levado para receber atendimento no hospital, porque ele também tinha sido vítima de uma facada e matou a mulher. Que coisa, né, gente? Que situação. Para que ela foi correr para dentro da loja desse jeito? Ela acabou ficando ali, no momento em que ela corre para dentro da loja, ela ficou à mercê daquele local ali. Ela foi encurralada, né? Ela acabou sendo encurralada e já sai com ferimento nas costas. Nossa Senhora. 11 horas e 5 minutos. Sabe o que aconteceu também no centro da cidade? Infelizmente, no centro da cidade a gente acompanha e traz para você que está aí do outro lado que várias ocorrências policiais. A gente, inclusive, acompanha ali pela orla, né? A apreensão de entorpecentes ali nos barcos. E sabe o que mais tem ali no centro da cidade? A venda ilegal de medicamentos. E essa venda ilegal tem preocupado a polícia e as autoridades de saúde. Sabe por quê? Porque causam risco à vida dessas pessoas. Uma operação para combater a venda de medicamentos ilegalmente
foi feita, né, chegou a ser feita, mas os ambulantes voltaram para os locais onde eles foram flagrados anteriormente. E olha, quem compra medicamento sem orientação médica pode ter um sério risco à sua saúde. Vamos acompanhar na reportagem de Patrícia de Paula. Manaus Moderna. A cada esquina, a venda é livre. Qualquer pessoa pode comprar. Remédios são vendidos sem nenhum cuidado. Em cestinhas, assim, na frente de todo mundo. A atividade já dura anos. Essa mulher diz que encontrou na venda dos remédios uma fonte de renda extra. Tem dias que dá, tem dias que não dá, mas graças a Deus, todo dia, menos que eu faça é 100. Ela diz saber que é proibido, mas não tem se intimidado com a fiscalização. Tanta coisa aqui nessa beira desse cara, você anda, você pega a barrufada de maconha, você pega de tudo, você vê vendendo, você vê fazendo, e não vem atrás e não prendem. E vão me prender que eu estou vendendo um remédio aqui para sobrevivência. Quem compra, ignora o perigo. Pode ser medicamento falsificado, medicamento que não tem nenhuma comprovação científica da sua ação. E às vezes o paciente compra medicamento achando que está tratando uma determinada doença e apenas está tomando um placebo, um medicamento que não tem nenhuma comprovação científica da sua qualidade. Há 4 meses, a Delegacia do Consumidor tem feito uma fiscalização nas ruas da cidade. Isso por conta dos medicamentos que estão sendo vendidos de forma ilegal em vários pontos de Manaus, o que pode causar um grande prejuízo ao consumidor, não só da capital, mas também de todo o interior do estado. Quem vende pode até ser preso, e eles sabem disso. Nessa banca, ao ser questionado, o dono fugiu. Mas há quem discorde dessa prática. Porque não sei de onde vem, de onde que a origem dela, né? Como que é feito, como que... Aí eu não tenho certeza se é, vale a pena ou não. Eu acho que o produto não é de primeira classe, né? Então eu não... Por isso eu não compro, né? Na semana passada, um venezuelano chegou a ser preso por venda ilegal de remédios. A polícia tem alertado os consumidores a não comprarem esses remédios. Durante as fiscalizações, eles têm apreendido algumas caixas e tudo enviado para a perícia. Se o remédio for original, é doado para instituições de caridade. Se tiver vencido ou for falsificado, é destruído. O acusado pode ser preso quando chega o laudo e identifica exatamente qual é a incidência criminosa, pelo crime de contrabando, tráfico e uma série de outras práticas criminosas, como... E são crimes inafiançáveis. Olha, deixa eu tentar conversar uma coisa com você aqui, que eu não estou aqui para dar aula, não estou aqui para a gente conversa aqui todos os dias no nosso programa da comunidade. Antigamente, quando alguém tinha sintomas de infecção urinária, quem já teve infecção urinária sabe que é uma dor no baixo ventre, muito forte, e você não consegue urinar, né? E aí a pessoa chegava na farmácia e pedia, olha, me dá aí ciprofloxacina, né? Que é um antibiótico muito potente, muito poderoso e que combatia a infecção urinária. E aí, a pessoa tomava 2, 3 dias, já sentia melhoras. Ninguém é médico para saber que tem antibiótico, que você precisa tomar durante 7 dias, respeitar o horário rigorosamente da medicação, para que aquela bactéria que está no seu organismo não vire uma superbactéria. Por que que a legislação do Ministério da Saúde, juntamente com a Anvisa, a Devisa e todos esses órgãos fiscalizadores e que combatem a venda indiscriminada de antibióticos e outros medicamentos, teve que atuar e estabelecer uma legislação para proibir o uso indiscriminado de antibióticos? Por que que isso aconteceu? Porque as pessoas estavam fazendo... acumulando bactérias no organismo e no meio ambiente super resistentes. E os antibióticos que outrora tinham sido motivos de grande investigação por cientistas e que eram altamente eficazes no combate daquelas bactérias, estavam perdendo efeito. Sabe por quê? Porque as bactérias não são burras. Elas são seres inteligentes. Então eles vão evoluindo e vão ficando cada vez mais fortes quando eles se veem, quando elas se veem submetidas a ambientes hostis de tratamento que correm o risco de extinção. É por isso que a gente não consegue acabar com bactéria. A bactéria evolui. É o caso da bactéria da meningite. Tem bactérias que causam a meningite que tem milhares de anos, acreditem. Então a gente não pode tomar medicamento
sem orientação médica. É o médico, depois de 6 anos de faculdade, mais outros 6 de especialização, que sabe e entende como é que funciona a bactéria para você poder combater. Aí a pessoa pega uma infecção, compra na clandestinidade, lá no centro da cidade, ciprofloxacina, administra em si a ciprofloxacina por um determinado período, porque é mais barato e porque não pede a receita. Você não precisa ir para o médico, você não precisa ir lá solicitar lá do SUS um atendimento médico para poder solicitar a receita. Aí você compra, toma 3, 4 dias, cria uma superbactéria e olha, eu vou dar uma má notícia para vocês, viu? Vou dar uma notícia. Infecção urinária mata. Infecção urinária mata. Vira infecção generalizada, você vai ter que ser internado numa UTI e reze para o tipo de bactéria que desenvolveu no seu corpo a partir daquela insistência de medicamentos mal administrados tenha solução dentro de uma UTI. Porque a maioria das pessoas morrem de infecção generalizada na UTI porque não tem medicamento. Então não caia nessa, isso é uma armadilha. Denúncias sobre a venda ilegal de remédios devem ser feitas pelo telefone 3962-2731, 3962-2731. Vamos continuar falando de saúde, mas agora a gente vai falar de sarampo. E antes de eu trazer essa notícia de sarampo, eu quero mandar um beijo muito especial. Como é que é o nome do suqueiro lá, Ednelza? Como é que é o nome do rapaz? O Carlos. Quero mandar um beijo muito especial para o Carlos e para toda a família dele, que foi acolhida pela Ednelza, da Ed Sabor Natural, que faz o nosso suco delícia lá da Ed. E ontem Carlos me chamou e eu preciso fazer aqui uma observação sobre todos esses comentários que a gente vem trazendo sobre sarampo, né? A gente vem discutindo muito isso, vem culpando a imigração por causa do sarampo e os venezuelanos acabam levando a culpa do sarampo. Vejam só, nós temos 2 tipos de imigração que estão acontecendo na cidade, as imigrações de venezuelanos e as imigrações indígenas de tribos que viviam, né? De etnias que viviam, de pessoas de etnias que viviam lá na Venezuela e estão vindo também para cá, para a cidade, passando lá por Roraima. Então, vocês que estão aí do outro lado acompanhando, eu quero aqui, nesse momento, como cidadã, né, e como brasileira, como pessoa acolhedora que me acha que sou, dizer que a gente não pode generalizar e tratar todos os venezuelanos como se fossem os culpados, os culpados pelo sarampo. O sarampo, ele apareceu, tem vacina, antes de mais nada, tem vacina. E quem está sendo contaminado pelo sarampo é porque não está vacinado, antes de mais nada. E segundo, nada de tratar venezuelano como grande causador do sarampo. Não é o grande causador do sarampo. O Brasil tem que receber as pessoas, e já que se dispõe a ser caridoso, se dispõe a receber as pessoas, receber com critérios. Então, a grande responsabilidade dessa recepção, nós é que temos que tomar conta. Trazer, fazer a vacinação, disponibilizar a vacinação e receber as pessoas que estão vivendo em condições subhumanas na Venezuela, mas com todos os critérios para poder preservar tanto a vida dessas pessoas que estão chegando, quanto as vidas dos brasileiros. Então, aqui, meu mais caloroso abraço para todos os venezuelanos, especialmente para Carlos e para a família. Carlos, Carlos, te quiero, carinho, te quiero. Vamos lá, olha. E a gente vai voltar aqui para trazer informações sobre sarampo. Depois da confirmação de uma morte por causa do sarampo em Manaus, outras 2 foram registradas em Boa Vista, Roraima. O número de casos de sarampo confirmados subiu de 317, subiu para 317. E ainda está sob investigação outros 2.225 casos. Estão aguardando por resultados laboratoriais. O informativo epidemiológico aponta a tendência de continuar aumentando os casos entre adultos e jovens, adultos jovens, na faixa etária de 20 a 29 anos, com o registro de 632 casos do total de notificações aqui na capital. Os casos de sarampo ainda apresentam um número maior na Zona Norte, que tem 969 notificações, e a Zona Leste, com 876 casos notificados. A Zona Sul também tem casos apresentados, 424, Zona Oeste, 370. E na Zona Rural, 21 casos. A Secretaria Municipal de Saúde informa que a procura pela vacina aumentou, mas ainda está 14% abaixo da meta. E alerta que estão disponíveis 183 salas de vacina para pessoas na faixa etária de 6 meses a 49 anos. E pede que a população colabore procurando uma unidade de saúde para poder atualizar
o cartão de vacinação. Então é imprescindível que as pessoas procurem a vacinação, procurem a vacina dentro dessa faixa etária que está sendo oferecida aí pela UBS. Por quê? Quando o Ministério da Saúde estabelece uma faixa etária, o Ministério da Saúde estabelece que vê todo o critério de contaminação. Então, nessa faixa etária que está o grande perigo para poder ter essa contaminação por sarampo. Então, é muito fácil resolver, vai vacinar. 11 horas e 16 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Vamos para o intervalo? Vamos rapidamente para o intervalo e ainda hoje a gente vai trazer um homem não identificado, foi espancado até a morte na tarde de ontem no centro de Manaus. Ele teria roubado, com a ajuda de outros dois comparsas, a bolsa de uma mulher numa parada de ônibus, que já era conhecido pela prática de assaltos no local. É já, depois do intervalo.